eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. Come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta segundona. É, galera, it's back! Está de volta o Frozen Money para quem utiliza o Save Wizard. Exatamente, na verdade é um semi Frozen Money que eu vou estar explicando direitinho para você que ainda não conhece o método. Mas antes, deixa o seu like aí, se inscreva e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Olha só, galera, depois de ter colocado o save, né, pode ser o da Patrícia, do Rampage aí, qualquer um que vocês tiverem colocado aí dentro do seu PS4, a gente vai aparecer aqui, né, no meu caso, e assim que o Franklin for caindo, a gente aperta o Option. Se ele cair completamente também, não tem problema, ok? É só apertar o Option aqui desse jeito que eu estou fazendo, e daqui a gente vai criar uma sessão de convite. Galera, tem vários fatores positivos e negativos neste método aqui que eu vou explicar tudinho para vocês. Vamos fazer uma sessão de convite, chegando lá eu explico para vocês. Bom, galera, já aqui na sessão de convite, estou em uma garagem. É, a gente vai deixar o nosso aparecimento, né, a nossa restauração dentro da garagem que você quer comprar os veículos. E um detalhe, este método precisa ter o dinheiro para você comprar os veículos. É, galera, como assim? O método antigo também, né, precisa. É, galera, mas dessa vez a gente vai gastar a grana, porque o dinheiro não fica congelado, mas no final a gente vai recuperar toda a grana. Outro detalhe, a gente precisa ter aí ou Spotify ou então o YouTube para a gente estar suspendendo o aplicativo. Tem que ficar muito atento neste método, porque não pode dar a bolinha laranja carregando no canto inferior direito. Senão você vai perder a grana. Obviamente que vai comprar, mas você vai perder a grana. Então tome muito cuidado se você quiser fazer este método. Olha só, eu vou aqui na World Stock e vou comprar 5 Deluxos. Olha a grana que eu tenho na mão, 115.948.000 dólares. Então eu vou comprar nesta garagem que eu estou. Olha lá que a grana saiu. Vou comprar o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto, tá, galera? E a gente vai ficar nessa tela aqui. Se sair, vai dar a bolinha laranja carregando. Então, o que que a gente faz, galera? A gente vai suspender o aplicativo neste exato momento que você fizer as compras. Eu vou vir aqui mesmo no Spotify. E assim que aparecer a logo aqui do Spotify, eu retorno para o jogo. Vai dar o alerta que a gente foi desconectado. A sessão com a PSN foi encerrada, eu confirmo, e a gente será mandado novamente para o modo história. Chegando aqui, você pode aparecer ou com a Patrícia ou com o Rampage aqui, e vamos simplesmente voltar para a sessão, fazendo uma sessão apenas de convite.
Bom, galera, já de volta na sessão e bam! Tá aí. Os veículos que eu encomendei, né, que a gente fez a compra dos 5 deluxos, obviamente que a gente precisa ter a grana, como eu disse, tá, galera, no total dos veículos, porque não congela. Vocês lembram da grana que eu tinha na mão? 115.948.000 dólares, e a gente continua com a grana na mão. Para estar salvando de vez, a gente vem no gerenciamento de veículos e vamos ter que trocá-los de posição, um a um, aonde você comprou esses veículos. Por enquanto, é o único método que está aí, é uma alternativa que temos aí, né? Foi descoberto pelo Glitchman Online, BNG Glitcher e também o Rockseed, que são os franceses, tá bom? Tá aí uma alternativa. Para quem não tinha nada, tinha tomado um hotfix. Vocês viram aqui que eu fiz um save, forçando o save ali, né? Só para garantir mesmo. E se você também não faz parte da nossa comunidade do Discord, vou deixar o link aí no primeiro comentário fixado para que você venha se divertir e se juntar à nossa comunidade para todas as plataformas. Like no vídeo, a única coisa que eu peço, comente se você tiver alguma dúvida, compartilhe o vídeo, deixe o seu like e ative o sininho. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.